acho que vai ser molhada. Vai? Vai, Portugal. Ah, é? Tá chovendo. É. É, mas ela chove. Você lembra que nós íamos buscar o Dudu no colégio? Principalmente no fim de semana. Lembra que nós íamos, em abril, nós íamos buscar o Dudu no colégio? Aquela chuva terrível, em abril. Mas é assim mesmo. Como se diz. Nós tem que ser forte nessa terra.